Fala galera, João Carlos Som na área mais uma vez. Então aqui com outro projetinho top que a gente já fez no Toro e a gente vai fazer também nessa caminhonete, vai dar um upgrade no som dela. Que a gente vai fazer. O que a gente vai fazer? A gente vai colocar um subwoofer no rádio original, usando as instalações originais. As instalações originais que eu falo, galera, usar tudo original dela, só vai acrescentar esse subwoofer para dar um upgrade dentro da caminhonete, tá? Fica muito legal, valoriza o som interno dela, tá? Então vou mostrar para vocês o que eu vou usar. Vai ser só uma caixa ativa e tudo vai nela. Tem potência, tem um alto-falante, já é a caixa, tudo prontinho nela, tá? Eu vou mostrar para vocês. Já vai curtindo, compartilhando aí, que vai ter sempre vídeos assim no canal. Fechou? Vamos lá. Bom, tá aqui a caminhonete, tá? Uma Hilux 2013, tá? Onde a gente vai pegar, fazer a instalação. A gente já até tá puxando a fiação dela. Essa Hilux vai ser aqui atrás do banco, tá? A gente vai fazer essa instalação aqui atrás do banco. E tem uns carros que dá para fazer debaixo do banco, tá? Tá aqui, vamos mostrar para vocês a caixa, tá? Bem bonitinha. A caixa Slim 200 watts RMS, tá? Já tirei o plástico dela. Ela é semelhante à JBL, tá? Uma caixinha muito boa, onde vai aqui todas as fiações. Deixa eu mostrar aqui certinho. Todas as fiações nela. Você pode ter a opção de usar tanto fio quanto o RCA. E tudo você dá ganho, tá? É muito importante, porque antigamente tinha uns amplificadores que era fio, não tinha como você regular ganho, nada dele. Agora esses aqui estão vindo com o amplificador já aqui dentro, embutido nela, que você pode dar o ganho regular do mesmo jeito como se fosse um RCA, tá? Já começamos a puxar a fiação, tá? Sem furar nada, tá? Vamos fazer aqui bonitinho, vamos usar um disjuntor para poder estar instalando. Os acabamentos a gente vai fazer com malha náutica e termo retrátil, tá? Vamos dar andamento aqui, um videozinho não tão longo, tá? Vou desmontar o banco lá para poder estar já fazendo a instalação e mostrando para vocês, valeu? Aqui pessoal, dando andamento no som da Hilux. Olha, eu quis filmar para vocês verem. A gente faz com terminal soldado, estanhado, né? Malha náutica, termo retrátil, olha como que fica bem acabado. Tá vendo? Ó, malha náutica em toda a instalação, tá? Fica bem legal. Esse disjuntor vai ficar aqui, essa malha vai vir aqui atrás, ó, bem bonitinho, ó. Vai vir tudo aqui certinho. E aqui vai chegar o disjuntor mais pra frente. Quer ver, ó? Coloquei o disjuntor um pouquinho mais pra frente. Esse aqui vai ser encaixado aqui, ó. Tá vendo? Bem bonitinho, bem certinho, ó. Que agora dá certo, ó. Tá vendo? Vai ser bem legalzinho. Vamos colocar o disjuntor aqui, ou mais pra cá, ou mais pra cá, tá? Vamos fazer aqui. Eu quis mais mostrar para vocês aqui qual é a forma que a gente instala, os acabamentos, tudo bonitinho para vocês estar sempre acompanhando. Bom galera, aqui já demos os acabamentos aqui. Como é um carro que vai muito para roça, tá cheio de terra, mas estamos fazendo mesmo assim. Estamos fazendo a instalação. Aqui isso tudo vai ser dado acabamento ainda, tá? Estamos colocando o falante aqui no meio da caminhonete. Eu quero pôr ele bem no meio da caminhonete para distribuir legal o grave nela, tá? Já funcionou, tá? Deixa eu só passar pro outro lado. Já funcionou, tudo bonitinho. Vou dar os acabamentos. Fizemos tudo aqui, ó. Termo retrátil, tá vendo? Termo retrátil, tudo bonitinho. Vamos dar um acabamento aqui. Passar por dentro aqui do carpete da caminhonete e sair lá, para ficar bem acabadinho. Parafusar aqui legalzinho, tá? Só vai ser 2 parafusos, um aqui e outro lá do outro lado, para ela não ficar batendo. Mas ó, fica bem compacta, não atrapalha nada, tá? Fica bem bacana, tá? Vamos dar acabamento aqui e mostrar
o vídeo final para vocês aqui do somzinho tocando, tá? E depois eu coloco isso aqui, porque não tem como pôr, mostrar para vocês o acabamento com o banco no lugar, que o banco não quebra, é só se tirar ele inteiro, tá vendo? Bom, galerinha, terminado aqui a instalação, finalizado aqui, na verdade, o jeito mais certo de falar. Instalamos aqui a caixa ativa Slim para dar um upgrade muito top dentro da caminhonete. Ficou muito bacana, tudo bem instaladinho, tudo acabamento, tudo feito bonitinho, tá? Nada fora do lugar. Já curte, compartilha aí. Vou soltar umas músicas aqui que não tem direito autoral, tá? Então já curte, compartilha, marca seu parceiro aí que quer fazer um som desse tipo na caminhonete, não quer caixa, quer só algo mais de boa, só para melhorar o som interno do carro. Você marca ele e manda vir que é com a gente aqui. Falou? Mais uma João Carlos Som. Valeu!